Meus amores, bom dia, gente. Como vocês viram aí, eu apanhei muita roupa, tirei muita roupa do varal, porque tinha bastante, porque a máquina deu um problema lá no motor, só que a Alexa não vai ver se conserta. E então, gente, tô lavando na mão, como sempre, né? Como sempre que eu digo assim, essa semana é os dias tudo em lavando na mão, então eu tô lavando quase todo dia pra poder não mais juntar. Já apanhei tudo, ó, tá aqui, ó. Gente, eu coloquei elas aqui, porque eu vou drobar e vou colocando aqui na minha mesa. Fica mais fácil pra mim e também assim, meus amores, a iluminação aqui tá melhor do que lá no quarto, né? Então a gente tem que procurar um canto melhor. Mas antes disso, gente, eu vou tomar um cafezinho, porque já faz um bom tempo que eu acordei e ainda não comi nada. Vou tomar um cafezinho agora e vou começar a organizar essa roupa todinha, separar todinha ela. Então vem comigo. Meninas, a roupa está aqui, vou drobar toda essa roupa, olha, tá tudo aqui, já comecei a drobar aqui, eu drobei a rede, a toalha, esses paninhos de franha dos travesseiros, né? E agora vou finalizar essa aqui, para depois lavar o fogão.
baby, let it be. Enjoy the memory. Oh, that's a lullaby. That's a lullaby. Agora, meus amores, eu coloquei hambúrguer aqui, 3 hambúrguer para ir fritando para o almoço. Vou colocar aqui um pouquinho de alho em pasta e vou dar uma mexidinha. Gente, eu cortei ele em pedacinhos porque eu quero fazer uma farofinha de hambúrguer para a gente almoçar. Deixa eu pegar aqui. E eu vou deixar ele fritando aqui. Quando ele tiver quase frito, quase prontinho, aí eu venho para finalizar ele. Aqui eu deixei a farinha. Aqui já tá o arrozinho solto pra gente almoçar. Meus amores, vou colocar agora o colorau. Não muito não, só para dar uma cozinha na farofa. Agora eu vou colocar a farinha. A farinha também eu não coloco muito não. Só pegar aqui um paninho pra me segurar. Coisa, você vai derrubar essa xícara. Olha só, gente. A nossa farofa já está pronta. Olha, ficou uma delícia a farofa de hambúrguer. Vou desligar. E agora a gente vai almoçar. Agora, meus amores, vou colocar meu almoço. O almoço de hoje vai ser só arroz solto com a farofinha de hambúrguer. Gente, fica uma delícia, vocês não têm noção o quanto fica bom essa comidinha. Meus amores, venho finalizar o vídeo. Vocês devem estar dizendo, Rô, você tá de batom, não tava de batom no vídeo? Tá com outra blusa? É isso, meus amores, eu já tava gravando outro vídeo pra vocês. Então, já tinha esquecido, como sempre, de finalizar. E vem finalizar. E esse batom, gente, eu já tentei tirar e não sai, porque ele é 24 horas, sei lá, um batom que gruda. E é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado da nossa rotina de hoje. Se vocês gostaram, deixe seu joinha, seu comentário. Compartilhe com os amigos, que a Rose vai estar sempre amando, né? Sempre gostando. E é um prazer ter vocês aqui comigo. Espero que você esteja sempre gostando do meu trabalho, sempre admirando o que eu faço. Isso me faz muito feliz quando vocês deixam um comentário lá legal pra mim, que tá gostando. E é isso, né, gente? Então, a gente se sente feliz, né? Espero realmente que vocês gostem. E até a próxima, se Deus quiser.